Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar aqui sobre a gripe aviária. Vocês já ouviram falar do H5N1? O H5N1 é um vírus já conhecido há muito tempo da humanidade, né? De vez em quando tem um surtinho lá nos países asiáticos, mas que esse ano deu as caras aqui no Brasil. Já aconteceu algumas vezes de ser identificado esse vírus, do dia 11 aí de julho de 2023, foi identificado o primeiro caso no estado de São Paulo. O estado de São Paulo, estado mais populoso da nação, aí, com potencial de se alastrar. O que tem de diferente dessa vez no H5N1? Né? O H5N1 ele é um vírus de aves, ele mata as aves, né? Então pode causar danos para o agronegócio, né? Se ele se estende nos aviários, que pode causar desde um quadro de insuficiência respiratória, como o H5N1, até um simples resfriado só, como uma própria gripe. Né? Então, diante da possibilidade de um surto, a gente tem que ficar em alerta. Tá? Então, se você ver pássaros aí mortos perto da sua região, avisar as autoridades. Né? Vamos ficar de olho, não sabemos ainda se tem risco disso vir para a população. Qual que é a novidade, doutor? Fala para a gente que se a gente tem que ficar muito preocupado com isso. Por enquanto, ainda não. E o H5N1, ele tem remédio que trata, né? Ele pode ser tratado com o Tamiflu, o mesmo medicamento que trata o H1N1. Ele tem uma alta taxa de mortalidade, sim, mas tem tratamento quando iniciado precocemente o tratamento. Tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, fiquem de olho.